Fala galera, tudo bem? Beleza? Estou trazendo pra vocês mais um vídeo, mas aqui com um carro passando aqui na minha casa, isso mesmo, com o Clash Royale, pessoal. E hoje, mano, eu juro pra vocês que eu não sabia que ia chegar um amigo meu e ia me desafiar, mano, sério. Eu ia fazer um vídeo hoje pra vocês, conseguindo algumas coroas e fazendo isso, mas chegou um amigo meu aqui e me desafiou, então não podia perder essa oportunidade. E é isso. E a miserável já tá na arena da selva. Eu tô na arena, no pico congelado ainda. Eita. Vamos jogar a princesa aqui, que eu ganhei no baú lendário, né, galera? Fiquei muito feliz. Vamos lá, né? Já jogou a Valkyria lá. Isso daí eu não sabia, não. Disso... Mano, parece que os caras adivinham, velho, quando eu tô gravando, mano. Porque passa moto e carro pra caceta aqui, velho. Os caras de... O JP vai gravar, eu vou lá atormentar a vida dele. E é isso que o cara diz, velho. Parece que eles adivinham aí, mano, de alta moto. Caraca. Meu Deus, que coisa overpowered. O God. Pão, toma na cara, na fuça. Coitada da minha princesa, só deu um de dano. Só deu uma flechinha na torre dele. Vamos jogar os bárbaros pai matando. Mano, ele tá sendo chato com o relâmpago. Mas sério, galera, eu juro de pé junto pra vocês que o cara ia me desafiar. Não sabia que ele ia me desafiar. Eu fazer um vídeo passando de arena. Não, passando de arena também não, porque sei lá, porque minha arena não, porque meus troféus não tá muito bom de passar de arena ainda não. Eu ia fazer um vídeo pra vocês conseguindo mais algumas coroas e batalhando, que eu tava sem muita inspiração pra fazer vídeo. E eu ia fazer um vídeo assim, mano, outra moto, velho, tá de sacanagem com a minha cara. Eita, o cara jogou o blindão. Orando também, blindão. Tá sem elixir, meus amiguinhos. O cara vai morrer aí, ó. Chega, bugou, boy. Tanto esqueleto que eu joguei. Eu sou muito doido. Já destruí uma torre dele. Alô, as arqueiras não vai dar conta. Jogar o mago aqui. A princesa pode extrair esses bárbaros. Boa. E está de boinas. Só não tá muito de boa essa minha torre aí. E a partida acabou, mano. Mano, eu juro pra vocês, é a primeira vez que eu ganho de Aderaldo 25. Mano, é sério. Mano, eu juro, velho, é a primeira vez que eu ganho dele. Foi ele vai me desafiar de novo e vai ficar com raiva de mim e vai ganhar. Do Clash Royale. Meu Clash Royale está bugado. Nossa, velho, que mentira que eu ganhei dele. O baú do clã já tá quase completo, galera. E eu vou pro objetivo do vídeo, que eu ia para esse objetivo do vídeo, que era batalhar com vocês num pico congelado, que eu não gravei pra vocês passando de arena, porque, sei lá, eu não gravei, deu uma demência em mim e eu não gravei. Mas vamos aqui pra pegar o esqueleto gigante e a princesa aqui já para dar aquele dano. Ele jogou a bruxa, porque a bomba do meu esqueleto eu já fico contente, porque a bomba do meu esqueletão já vai gastar uma vida pra caramba. E matou a princesa. Matou a princesa não, a bruxa. Mano, tu tá de sacanagem, velho. Já passou outra moto. Outra, fazendo um barulho do satanás. Nossa, agora lascou. Nossa. Corredor 7, mano. O cara é cheatado. Ó, era pra existir essa carta, um bárbaro de elite. Ia ser fora, ia botar no meu deck. Esqueletinhos. E
E por enquanto tá de boa. Vamos esperar um pouquinho aqui o nosso Elixir carregar. Aquela não vai fazer muita coisa não, porque é só jogar meu mago que ela vai ser arregaçada. Vai matar o bebê dragão, a bruxa, tudo. E vou jogar a princesa pra completar o combo. Pronto. Igual já era pra ele. Porque o meu esqueletão level 4, ele tira 900 e alguma coisa da vida 5 do meu gigante, do meu esqueleto gigante logo. Meu bárbaro dele vai dar um dano do caramba na torre dele. E tem moto passando pra caramba aqui. Nossa, o cara também jogou o bárbaro de elite dele. E jogou o corredor. Agora lascou. Não, lascou não, porque eu tenho espelho. E tenho meus esqueletinhos pra ele. Ele jogou a bola de fogo. E isso mesmo. Vamos jogar o esqueletão aqui e o mago, fazer nosso combo de sempre. Vamos jogar a princesa aqui, né? Fazer nosso combão. Pronto. Aí jogamos carta de serva ali, porque eu sou demente. É a única explicação que tem pra isso. Vamos elite aqui. Finalmente parou de passar moto. Que legal. Legal mesmo, parou de passar moto. Mentira, mano. Eu não sei se você escutar, mas ela acabou de passar um. Então é melhor ficar calado. Que eu ganhei essa batalha e tu é. E tu não aguentas. Tu não aguentas minha força. Porque minha força é de Mario. Né, galera? E eu quero dizer que eu sei muito de inspiração pra gravar alguns vídeos. Não sei qual jogo eu gravo. Se vocês quiserem, dê uma sugestão aí nos comentários. E é isso. E um pouquinho aqui. Consegui algumas coroas pro clã. Tô em quinto lugar doador de coroa do clã. Quem tanto está online, se tem algum amigo online pra batalhar. Pico congelado. Agora o nosso esqueleto gigante aqui. Bárbaro de elite. E como eu disse, só meu esqueleto gigante explodindo a bomba dele. Nossa, que moto gigante explodindo a bomba dela na torre. Eu fico feliz, mas não explodiu, que largou tudo. E o cara mineiro, ele tem mineiro, lascou tudo. Nossa. Vou jogar o mago aqui. E galera, quando eu o baldo com vocês também, eu quero avisar pra vocês que JV Fatality, aquele que grava Skywars comigo, que ele me invejou, ele ganhou também a princesa. Eu já vi que eu sou um azarado do caramba. Que eu ganhar uma lendária no baú do clã ou no baú suprineiro. Cara, esse cara tá chato com esse bebê dragão pra caramba. Tudo legal. Caraca. Nossa. Eu vou me dar por vencido. Ainda não.
Vamos jogar. E a princesa, que é meu combo, que eu investi combo besta. E destruiu. E eu não sei, velho. Eu não se flecha do nada. Eu não sei porque ele fez isso. Porque ele é um completo idiota. E agora o cara, por quê? 2 esqueletão. Jogos. E aquele gigante real. Nossa. Bugou tudo. Bugou tudo. Aqui. Desbugou. Nossa, velho. Não deixou nem destruir a torre. Bem chato. Tão mesmo. Cara, coroa em mim. Travou tudo. Travou tudo. Não. Está perdi. E tudo. E o cara, viado, vagabundo, cretino, vários exames, cavaleiro sem vergonha. Coroas. É a vida. Era o vídeo foi.